com vocês. Hoje nós vamos sair da linha Volkswagen. Vou mostrar aqui a instalação do volante multifuncional nesse Onix 2019, é o Onix Joy, né? Então vou mostrar aqui, a gente faz em outras marcas também. Já tem vídeo aí no canal mostrando na linha Hyundai, né? E aqui vai ser uma instalação um pouco mais econômica para quem não quer gastar muito, né? Então aqui serve para o Onix, Prisma, Spin, né? Então aqui é o seguinte, algumas coisas da instalação aqui é no sistema original e o rádio vai ser um Pioneer, né? Porque o MyLink tem que ser no sistema original também. Então a gente vai fazer aqui o volante funcionar no sistema original, porém com o Pioneer. Aí a ligação do Pioneer não é no sistema original, mas vai funcionar aqui, vocês vão ver aqui, ó, vou mostrar. Então aqui, ó, eu vou abrir a porta. Só de abrir a porta, repare que a iluminação do volante já vai ligar, já vai acender, igual no original. Eu vou abrir, ó. Olha lá, reparem que a iluminação já acendeu. Tá vendo? Olha lá. Né? Aí ele tem um temporizador. Vou fechar aqui a porta, né? Repare que está desligado ali no interruptor de luz. A iluminação aqui do volante, assim como a do console aqui, ó, vai apagar sozinho, né? Junto com a luz do teto. Olha lá, já apagou. Certo? Então eu vou colocar aqui, por exemplo, a chave aqui no contato. Vou ligar aqui no primeiro estágio, né? Repare que o rádio já ligou. Ele já ligou porque ele estava ligado antes, né? Vou desligar aqui só para apagar o painel, né? Só para mostrar para vocês. Então vou ligar aqui o interruptor de luz, ó. Aí repare que acendeu aqui no painel, acendeu o volante, acendeu o console, né? Vou desligar. Não, vou desligar aqui, ó, lá no interruptor de luz, só para mostrar. Aí o temporizador, olha lá, já desligou, certo? Aí eu quero desligar o rádio pelo volante. Eu vou aqui na tecla Source, olha lá, mantenho pressionado, desligou o rádio, certo? Vou ligar novamente, dou um toque aqui na tecla Source, ligou o rádio. Quero passar as estações. Ó, vou aqui no controle, olha lá, as rádios que estão programadas, vai passando lá no rádio, ó. Olha lá, tá vendo aí? Volume mais, ó, né? Eu gosto de rock, então é tudo rock aqui. Volume menos, né? Quero passar da rádio para próxima função que tem lá no rádio. Aperto o Source, vai para a função CD, ó. Olha lá. Olha lá. Volume mais. Vou passar de música aqui o CD. Olha lá. Beleza? De novo. Aí passei para USB. Quero passar de música no USB. Olha lá. Mais uma vez, auxiliar. E voltamos para a rádio. Volume menos. Beleza? Aqui poderia ser uma multimídia Pioneer ou uma multimídia universal. Se fosse uma multimídia, aí funciona aqui também, ó, a tecla telefone, né? Enfim. Tava dirigindo o carro, desliguei tudo, né? Vou sair do carro, tirei a chave aqui do contato, abri a porta, olha lá, desliga o rádio, desliga o volante, desliga tudo. Beleza, pessoal? Então isso daí é uma instalação um pouco mais econômica, volante instalado no sistema original, porém funcionando na multimídia Pioneer, certo?
Aqui no caso é um rádio Pioneer. Então é isso daí, é só para mostrar que a gente não faz só a Volkswagen, faz a linha Chevrolet também, faz a linha Hyundai, enfim. E qualquer outra marca aí que vocês tiverem interesse de fazer. Quem gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixa um like pra gente estar criando esse tipo de conteúdo aqui para vocês. E se inscrevam mesmo, aí ative as notificações, porque esse carro aqui nós vamos fazer um upgrade nele, nós vamos estar colocando o MyLink 2 nesse carro aqui no sistema original. Beleza, pessoal? Aí vocês acompanhem aí para vocês verem como que vai ficar o serviço. Beleza? Um grande abraço. Valeu, até a próxima, pessoal.